A Comissão Europeia saudou o Acordo Tributário Mundial, considerado histórico, alcançado durante o encontro dos ministros das Finanças do G7 em Londres. Para o comissário com a pasta da economia, a proposta para implementar um IRC mínimo de 15% sobre os lucros das empresas multinacionais representa um passo para mais justiça e menos elisão fiscal. Não são os 21% propostos por França, mas a taxa representa pelo menos um avanço sobre um projeto que parecia ameaçado. O EU Tax Observatory diz que os países da UE poderão arrecadar por ano mais 50 mil milhões de euros, num patamar de 15% para o imposto corporativo mínimo, mas jurisdições amigas da baixa tributação, como a Irlanda, mostram relutância. Temos de ter consciência de que existem países desenvolvidos e em vias de desenvolvimento, países grandes e pequenos, e precisamos de aceitar que o que está a ser proposto pelo G7 pode não ser necessariamente adequado para a composição mais ampla das economias em todo o mundo. Temos uma maneira de fazer isso, mas saúdo o facto de querermos avançar para um nível em que tenhamos uma tributação internacional sustentável. Ainda há trabalho a fazer, mas um acordo global tem de ser alcançado ao nível da OCDE para ter todos os países a bordo. Enquanto isso, a União Europeia já está a trabalhar para mudar o sistema de tributação. Os especialistas falam numa mudança de paradigma. Desde 2015, tem-se verificado um empenho real em evitar a transferência dos lucros e em ajudar a garantir que as empresas paguem impostos nos mesmos lugares onde obtêm os lucros. Houve muitos progressos em 2021, em parte por causa da mudança da administração nos Estados Unidos. Na semana passada, ao fim de 5 anos de impasse, legisladores da União Europeia também alcançaram um entendimento sobre a Diretiva de Transparência Fiscal. A lei exige que as multinacionais a operar na União Europeia revelem onde fazem os lucros ou se pagam impostos, país a país. Vozes críticas apelaram a um chumbo dos eurodeputados. O socialista Iván García del Blanco defende que este é apenas um primeiro passo. A partir de agora, saberemos tudo o que acontece na União Europeia. Gostaria de lembrar que 80% da evasão fiscal ocorre no seio e entre os Estados-membros. Também teremos dados certos, bastante detalhados, sobre a atividade em muitos paraísos fiscais. Hoje estamos melhor do que ontem e precisamos de avaliar o que temos e, acima de tudo, a partir de agora, avançaremos a partir de uma posição que já foi conquistada. Neste momento já temos regras sobre a transparência fiscal e aproveito para lembrar que somos o primeiro lugar da Terra a ter algo assim. O acordo do G7 será novamente discutido na reunião dos ministros das Finanças e governadores dos bancos centrais do G20 em Itália no próximo mês.